E o espírito olímpico já toma conta de todo o Brasil, não é? Uma carreta com um rico acervo da história dos Jogos está percorrendo várias cidades do país. Até amanhã, ela vai estar em Rio Preto. São fotos, imagens, medalhas, os mascotes de várias Olimpíadas e muita história. O Museu Itinerante fica dentro de uma carreta que está na praça, no centro de Rio Preto. É muito importante para o esporte, para as crianças, conhecer a história dos Jogos Olímpicos. A gente tem oportunidade de estar revendo, de estar relembrando. É muito importante, né, Olimpíadas no nosso país. Rio Preto é a única cidade que está recebendo a carreta e que não vai participar do revezamento da tocha olímpica. Esta, então, é uma forma de fazer com que a população se sinta mais perto e já no clima das Olimpíadas. Nós, brasileiros, é gratificante você estar tirando foto com uma tocha olímpica, né? É bem diferente, né? É uma experiência única na vida, né? Mas a tocha, mesmo que não seja a verdadeira, chamou bastante atenção. Ela está exposta para visitação e até para fotos. O Wanderson fez questão de registrar esse momento, uma lembrança que vai ficar para sempre. Com certeza, estamos preparando já, né? Falta poucos dias já para a gente começar a vibrar. Até o dia 31 de julho, as carretas terão passado por 45 cidades. São mais de 100 peças do acervo dos Comitês Olímpicos Internacional, do Brasil e dos Jogos Rio 2016. Aqui dentro da nossa carreta, a gente conta a história dos 120 anos das Olimpíadas da Era Moderna, né? Então a gente conta a história desde 1896 até os dias atuais. Em Rio Preto, a carreta fica até amanhã na Praça Dom José Marcondes, no centro da cidade. Aberta das 10 da manhã até as 7 da noite e a entrada é de graça.